Começa a partir de agora, ação e emoção do melhor do UFC aqui na tela da Band. Hoje estou no lugar da nossa Mirelle, está curtindo uma folguinha no feriado e a gente vai repercutir nessa edição do melhor do UFC tudo, mas absolutamente tudo que vai rolar no UFC 302. O UFC 302 que acontece neste sábado em Nova Jersey. Lembrando, hein, na luta principal, simplesmente o cara que está fazendo história, Islam Makhachev, em busca de mais uma defesa do cinturão dos leves diante dele, que tem história, mais de 30 lutas no UFC. Será que ele vai se aposentar depois do 302? Tô falando de Dustin Poirier. E na segunda luta mais importante do evento, tem Brasil lá. Paulo Borrachinha fica frente a frente com o número 1. É o hashtag 1 dos pesadores, dos meio-médios, né? Dos médios, né? O ex-campeão Sean Strickland. Olha, que duelo, hein? A gente vai destacar também outros brasileiros que estão em ação nesse sabadão. Tudo numa ótima companhia. Tô muito bem acompanhado, galera, para falar da luta principal, para falar do Come Event, para falar dos brasileiros. Mestre, professor Carlão Barreto, uma honra estar contigo. A honra é minha, mais uma vez aqui no Melhor do UFC, na Band. Um abraço para todos os amigos da Bandeirantes e vamos nessa. Tem muita luta pra gente falar aqui, muita coisa boa para debater. Sem dúvida. E você vem junto com a gente aí na tela da Band para acompanhar o Melhor do UFC. Então, bora começar falando da luta mais esperada da noite. Aqui no Melhor do UFC você não começa lá com preliminar e depois o principal, não. Aqui a gente já traz a cereja do bolo, né? A luta mais esperada da noite, onde o russo Islam Makhachev é o homem a ser batido no UFC atualmente. O campeão peso leve acumula simplesmente 13 vitórias seguidas no Ultimate e busca aumentar essa sequência diante de Dustin Poirier. O triunfo em Nova Jersey significa não só manter o trono da categoria, mas também um legado. No UFC, se tem uma coisa mais desejada que o cinturão, é o posto de número 1 peso por peso. O primeiro lugar no ranking que reúne os campeões de todas as categorias da organização. The best pound for pound fighter in the world today. No passado, esse posto já foi, por exemplo, do ex-campeão dos médios e meio-médios, George St. Pierre, do ex-campeão dos meio-pesados e atual dono do cinturão até 120 quilos, John Jones, e do ex-campeão do peso leve, Khabib Nurmagomedov. Undisputed UFC lightweight champion, 13-0, number one pound for pound fighter in the world. Hoje, quem está no topo dessa lista é o pupilo de Khabib, Islam Makhachev, campeão do peso leve. Aos 32 anos, ele tem um currículo impressionante. São 25 vitórias, 16 por via rápida e apenas uma derrota na carreira. Venceu as últimas 14 lutas. I'm the best MMA fighter in this game. Islam nasceu no Daguestão, República Federativa da Rússia, que tem suas próprias leis. Começou a treinar com Khabib ainda criança. Era um dos alunos do pai do ex-campeão peso leve, Abdulmanap Nurmagomedov. Depois de uma carreira condecorada no sambo, Islam migrou para o MMA e chegou ao UFC em 2015 para seguir os passos de Khabib na organização. 5 anos depois, com Khabib já aposentado, conquistou o cinturão até 70 quilos contra o brasileiro Charles do Bronx. Nas duas lutas seguintes, defendeu o título contra o campeão do peso-pena, o australiano Alexander Volkanovski, que era o líder do ranking peso por peso. Venceu a primeira luta por pontos. E a segunda por nocaute, garantindo assim o posto mais cobiçado entre os campeões do UFC. Oh! Head kick from Makhachev! Huge moment in round one! That'll do it! And still! Neste sábado, em Newark, nos Estados Unidos, Islam Makhachev vai para a terceira defesa de cinturão. Dessa vez, contra o quarto colocado no ranking e ex-campeão interino da categoria, Dustin Poirier. Os dois fazem a luta principal do UFC 302. O americano, de 35 anos, tem 30 vitórias, 8 derrotas e uma luta sem resultado no currículo. Já enfrentou praticamente todo mundo, incluindo o mentor de Islam, Khabib Nurmagomedov.
Conquistou também duas vitórias épicas contra o irlandês Conor McGregor em 2021. E já disputou até o cinturão BMF, o de cara mais casca grossa do esporte, contra Justin Gaethje. I have 30 fights in the UFC, I've done it all. I really believe in my skill set and the techniques that I've developed over 17 years of fighting. I just feel like I'm gifted. I find ways to win in the chaotic moments. Foi essa vitória por nocaute sobre Benoit Saint-Denis em março que abriu as portas para Poirier tentar, pela terceira vez, conquistar o cinturão linear do UFC. A terceira e última chance do americano realizar o seu maior sonho. I'm 35. It's safe to say this is my last shot at becoming the champion of the world. This is a chance to say I did it. I did what I said I was going to do when I was 18 years old. It's a personal thing. It's not for the fans, it's not for the Hall of Fame. It's for me and my wife. I'm gonna knock Islam Makhachev out and become the world champion. Que luta, meus amigos e amigas, tá aqui ó, no nosso telão. O clima da encarada já esquentou, porque é o seguinte, Carlão, até quarta-feira, Makhachev falou, não, é uma honra lutar com o Poirier. Pra mim, se eu vencer, inclusive, vai aumentar a minha credibilidade dentro da categoria, né? A minha história dentro. Chegou na sexta-feira, meu irmão, mudou toda a parada, o clima esquentou, um ameaçou o outro, não, eu vou te pegar e tal. Tanto que o John Eric teve que chegar ali, calma, rapaziada, segura aí a onda. O clima deu uma esquentada, né, encarada. É o jogo das palavras, né? Eu acho que é o jogo das palavras. É muito mental isso, né? Um tentando jogar ali na mente do outro. Na verdade, foi uma palavra exatamente que o Poirier falou, que o Makhachev não gostou e perguntou se ele não estava respeitando ele, porque a gente tem que entender que tudo são culturas, né? Ali é um evento que tem vários países, várias culturas, então muitas vezes o que parece normal para um não é normal para outro. Então o Poirier falou uma palavra ali que fez o Makhachev ligar um outro modo dele, entendeu? Então, mas faz parte do jogo, é encarada, um falando com o outro, é o famoso trashing talking, né? É normal, faz parte do jogo. Mas o que acontece é que eles são tão bem treinados, Ivan e amigos aqui da Band, tão bem treinados que eles desligam isso. Óbvio que mexe um pouco com o emocional, são seres humanos. Sim. Agora, quando eles estão tão bem treinados, é um nível tão alto do jogo que depois eles desligam, entra ali na fase agora, é treino, é perder peso. A primeira batalha deles, eu acho, é perder peso, que é o corte de peso. Posteriormente a isso, é se concentrar no que foi desenhado durante o camp, durante o treinamento, três meses ali, só focado um no outro, né? Então, eu acho que isso mexe, eu acho que é legal, é um tempero adicional, mas não é definitivo. Olha, por isso é legal a gente estar ao lado do mestre Carlão Barreto, porque ele já vai trazendo pra gente essa impressão da preparação do camp. A sensação de preparar para o camp, a sensação de já viver a semana da luta. E vamos falar agora dos dois guerreiros, dos dois lutadores. Começando pelo russo. O Islam, que vem diante de um nocaute absurdo pra cima do Alexander Volkanovski, após uma primeira luta com resultado, vamos dizer assim, polêmico. É o melhor momento da carreira dele, Carlão, inegável. Só que uma coisa que a gente até comentava antes de entrar no ar, né? Como a cultura russa, ela implementa na cabeça dos lutadores esse conceito de preparação, foco e disciplina. Porque já vem da cultura do Abdulmanap, que era o pai do Khabib, que acabou falecendo na época da Covid. Passou para o Khabib fez o seu legado, se aposentou, passa agora a ser o treinador de Islam Makhachev. E todos dizem, parece que era um caminho a ser seguido. Abdulmanap orienta Khabib, Khabib consegue o cinturão. Khabib passa para Islam passa a dominar a categoria. Essa disciplina é bem interessante da gente trazer, né? Muito interessante, porque não é só na questão da disciplina do treino. Porque se todos treinam de alto rendimento, é o melhor, é alta performance. No mundo inteiro, os brasileiros fazem isso, os norte-americanos, os franceses estão chegando com tudo agora no MMA e os russos. Mas tem um ponto importante, porque não é só a disciplina do atleta, a disciplina espartana. Também tem o fato da religião.
Sim. É, a religião muçulmana é uma religião extremamente disciplina, né? Os caras oram 5 vezes por dia, os caras têm uma disciplina alimentar, de postura, enfim. Isso mexe muito também com todo o entorno que envolve essa equipe do Daguestão, né? A equipe do Nurmagomedov. Eles são muito focados, muito disciplinados, não admitem erros. Né? Então, quer dizer, eles o tempo todo puxando a orelha e fazendo, ó, não é porque tu é campeão que tu vai treinar diferente, todos iguais. Então, isso é algo importante que a gente tem que salientar, não pode passar desapercebido. É, treinamento de alto rendimento, de alto nível, todos têm. Disciplina é algo que é importante e inerente ao esporte. Se você não tiver disciplina, é melhor trocar de profissão. Né? E agora, essa disciplina mental e tática, eu acho que eu vou um pouco mais além. Eles são diferentes nesse aspecto. Porque, tecnicamente falando, os amigos aqui do Melhor do UFC, Ivan, eles não são tão diferentes. Não tem nenhuma fórmula mágica, né? Que eles abrem ali a bolsa e surgem posições novas, técnicas novas. Não, eles fazem o simples, mas de uma forma eficiente. E aí o que eu chamo de disciplina tática, ou seja, o que foi desenhado na estratégia, eles aplicam na hora. E o que eles aplicam funciona com total efetividade dentro da luta. Tanto que na última semana, antes da preparação, né, o treino foi trabalhado justamente com repetições de movimentos que eles já treinavam há 5, 6 anos. Toda essa disciplina é realmente interessantíssima da gente acompanhar dos russos. Do outro lado, tem o adversário, né? O diamante Dustin Poirier, que venceu Benoit Saint-Denis de maneira devastadora na última luta e vai tentar capturar o cinturão dos leves mais uma vez. Carlão, o que o Poirier precisa fazer para conseguir o que ninguém ainda conseguiu e com agravante para o Poirier? Porque ele já viveu esses momentos, é o detentor do cinturão interino, mas quando ele foi para disputar o cinturão para valer, bateu na trave nas duas vezes, né? Para o Khabib, o treinador hoje, né, do Islã, e pro nosso Charlinho. A parada é complicada pro Poirier, hein? Sem dúvida. O Diamond, né, o Diamante, como ele é conhecido, é um lutador muito habilidoso, um dos mais completos da divisão. Ele é bom em pé, ele é bom no chão, ele tem um bom preparo físico, é um cara casca grossa, como a gente gosta de falar, né? Ou seja, tem um mental resiliente. Agora, existem brechas técnicas nele que vão ser exploradas pelo Islam. Se ele corrigiu essas brechas técnicas, defesa de queda, controle de grade, e movimentação para não se expor muito nos chutes e ser derrubado, existe ali caminhos para vencer o Makhachev. São caminhos tortuosos, caminhos estreitos, caminhos cheios de espinhos, mas existem caminhos para vencê-lo. Então, a questão é como ele treinou, como foi o camp dele, se ele conseguiu extrair todos os elementos para colocar novas ferramentas no estojo. Se ele chegar com um jogo diferente, um jogo mais boxeando, que ele é muito bom de boxe, por sinal, lembrando que ele tem que ter um bom trabalho de defesa de queda, tanto de perna quanto de cintura. O que é isso? É o chamado sprawl, né? O jogo de pernas. E na cintura, ele é o trabalho de esgrima muito forte. O body lock ali, né, que a gente chama, né, o termo usado, para se defender das quedas, eu acho que ele pode trazer dificuldades, perguntas difíceis para o Islam. Eu acho que ele pode, ele tem talento para isso, ele tem habilidades para isso. Agora, a missão vai ser difícil, porque 5 rounds, se manter a forma intensa, em alto nível, e o Islam é um cara muito bem condicionado, física, técnica e mentalmente, você tem que explorar ali algumas brechas. Então, realmente, é uma missão difícil para o Dustin Poirier, mas não é impossível. Não é impossível. E até muito do que o Carlão destacava, né, da expectativa que a gente tem pelo Dustin Poirier, Dustin, que a gente já falou, acabou perdendo para o Khabib Nurmagomedov, hoje técnico do Islam Makhachev. Teve uma certa provocação do Islam, que entra muito no que você estava falando, Carlão, e eu queria entrar mais nessa parte técnica do Poirier. Que o Makhachev falou, olha, desde a derrota para o Khabib, ele não evoluiu em nada. É o mesmo jogo, é a mesma estrutura, é a mesma técnica. Você que acompanhou o Poirier nos últimos anos, e se passaram uns bons anos desde a derrota para o Khabib, agora para o duelo do Islam, ele realmente mantém o mesmo jogo ou você vê evoluções que podem tentar surpreender a equipe do Khabib e também o Islam Makhachev? Vou ter que concordar com o Islam Makhachev. O padrão do jogo do Dustin Poirier é o mesmo. Ele é um cara com habilidades, ele é um cara versado ali na parte em pé, na parte de solo,
tem uma boa guilhotina, né, defesa de entrada de queda, trabalha bem o boxe, tem um bom upper, né, trabalha bem a linha de cintura, cabeça, tem bons chutes. Mas o fato mais marcante na sua trajetória é a resiliência. Ele é um cara aguerrido, é um cara que se entrega, é um cara que dá seu 100%, é um cara que ressurge das cinzas, como aconteceu na sua última luta contra o Benoit Saint-Denis. Estava todo mundo temendo o francês, ele foi lá, fez uma reviravolta e acabou nocauteando o fenômeno francês. Então, ele tem esses predicados, ele tem essas habilidades. Agora, realmente, em termos de padrão de jogo, eu acho que ele se mantém o mesmo. Ele é um cara que propõe luta, vai para o jogo e vai tentando jogar de acordo com o que o adversário traz. Por isso que eu disse, se ele trouxer ferramentas novas para esse duelo de amanhã, aí eu acho que ele pode surpreender, porque o padrão de jogo dele está muito bem definido e os adversários já estudaram. É, e essa pode ser a parada que o Dustin Poirier tem que... já deve ter estudado nesse camp, nessa preparação, como tentar justamente surpreender o Islam Makhachev, porque parece que o homem está preparado para todos os ataques e todas as possibilidades dos adversários e oferecer também no seu momento, seu jogo, que é muito eficiente e muito eficaz. Disputa de cinturão, luta principal, mas agora a gente vai para o co-main event, o evento co-principal da noite, que tem brasileiro, hein? Promete, olha, abalar as estruturas da divisão dos médios, porque é simplesmente Sean Strickland retornando ao octógono após derrota para o sul-africano Drico Duplessis, combate que rendeu ao Sean, inclusive, o prêmio de luta da noite no UFC 297. Claro que tem muito, Carlão, da expectativa para o retorno do Sean Strickland. Como que você acha que vai ser esse duelo? Não sei se dá para definir um duelo de estilos, né? Strickland com aquele volume, com aquela precisão, Borrachê com a força bruta, até o Albarracin falou, não, ele vem agora renovado, reenergizado, vocês vão ver um Borrachinha diferente. O que dá para esperar desse duelo? Exatamente isso que o Borrachinha falou. É o que esperamos. Porque para vencer o Strickland, o Borrachinha precisa vir diferente. E quando eu falo diferente, é trazer elementos novos para o MMA. É jogo de grade, é quedas, é jiu-jitsu, né? Jogo de solo, é trabalhar volume. O que, que é isso? Combinações. O Borrachinha, nas últimas lutas, é um cara de golpes singulares. Ele dá um jab, ou um direto, ou um chute. Ele não trabalha combinações, dois, três golpes em sequência. Ele acerta o adversário, acertou até o Robert Whittaker, na sua última luta que ele perdeu, e ele não deu uma sequência que poderia definir a luta a seu favor. Acabou perdendo a luta. Então, essa mentalidade de trabalhar mais volume pode ser o diferencial a favor do brasileiro. Porque se ele ficar tentando cadenciar a luta à espera do one punch, ou seja, do golpe derradeiro, né? Que ele gosta muito do golpe derradeiro, ele vai perder essa luta. Porque o Strickland traz muito volume, te empurra para a grade. O que é empurrar para a grade? É o lutador que caminha para frente, cortando ângulos, fazendo com que o adversário fique andando para trás. O tempo todo fugindo, tentando achar a distância para golpear. E ele é perfeito nisso, porque ele tem um jeito de boxear um pouco diferente. É que ele trabalha muito o ombro. Né? Então ele joga o ombro e evita que o golpe chegue em cheio nele. Então sempre o golpe do adversário resvala no seu ombro, perde impacto e ele volta contra-golpeando. Tem um jab muito perigoso e eficiente. Então o Strickland, no que tange a trocação, ali ele é um cara melhor. Não podemos negar isso. Ele é um cara melhor. Agora, o Borrachinha é um cara que tem versatilidade, só que não tem usado isso. Esse é o problema, ao meu entender, do Borrachinha. Ele é versátil, ele é bom em pé, ele é bom de chão, ele é explosivo, ele é rápido, ele tem um jiu-jitsu apuradíssimo, mas não usa. Então, talvez, para buscar uma nova tentativa de disputar o cinturão, seja a hora do Borrachinha usar o MMA. Se ele fizer isso, ele pode surpreender e vencer o Sean Strickland. Aliás, a gente aproveita, né, e traz uma matéria especial da nossa correspondente, a Evelyn Rodrigues, que bateu um papo com um brasileiro, com Borrachinha, e ele revelou a preparação para a luta contra o americano. Se liga aí. Eu estou me sentindo bem agora, estou já perdendo peso, lógico, mas estou com bastante energia. Fizemos algumas modificações para melhor, que eu acho que vai resultar em algo bom no sábado. Muita gente fala que o Sean tem um estilo difícil, né, de você, tem, na verdade, se preparar. Tem mesmo. É muito difícil você se preparar para ele, porque é um jeito único dele de lutar. Você não vê muita gente lutando, mas eu tive a ajuda de algumas pessoas que sabem fazer muito bem isso, inclusive o Curtis Millender,
é um ex-atleta do UFC, ele foi para o FCPI, acho que umas 2 ou 3 semanas, fizemos uns 6 sparrings, e ele luta exatamente daquele jeito. Então, juntamente com os treinadores, o Borracha, o Kelson, o Badola, que são os 2 treinadores de boxe, e o Neto, estamos fazendo um trabalho bem... Fizemos um trabalho bem específico, direcionado para lutar com esse estilo. Né? Sabemos que o jab sai rápido, o jab dele... E o direto, mas tirando isso, não tem muito mais, né? Ele não é um cara que chuta, que dá chute rodado, chute na cabeça, não. Ele foca nisso, ele é bom nisso, ele tem poucas coisas, poucas armas, mas muito boas. Então, a gente trabalhou em cima disso para vencer. Eu achei ousado esse comentário do Borrachinha. O Strickland tem poucas armas, mas o suficientes para me vencer. Carlão, o Borrachinha é aquela parada, né? A gente sabe que talento ele tem de sobra, mas você já destacava no seu comentário anterior, às vezes parece que falta ele usar alguma coisa, né? Dá pra acreditar que contra o Sean Strickland, vamos acompanhar, vamos conferir o Borrachinha na melhor versão, até diante do que você falava também, tentar trabalhar o jiu-jitsu, tentar mexer com a cabeça do adversário nessa noite de sábado? Eu acho que ele até, porque muitas vezes não é só derrubar e para trabalhar uma progressão no solo. Às vezes você derruba para mentalmente você colocar um grilo ali no cara que está lutando com você. Ele está achando que você vai trocar, de repente você dá uma queda nele, trabalha um pouco, ele... Opa, ele pode me derrubar. E isso vai inibir o cara de soltar. Né? São todas perguntas e respostas. É um jogo de inteligência. A luta não é só os caras ali trocando sopapos. As pessoas que acham isso estão muito enganadas. É um jogo de estratégia, é um tabuleiro de xadrez. Você tem que ser inteligente, você tem que pensar na luta, você tem todo um treinamento que você desenha até com quantos passos o seu oponente dá para dar um golpe. Todo lutador tem uma assinatura, todo lutador tem um padrão. Você tem que descobrir isso, qual o padrão dele. Antes de dar um direto, o que ele faz? Antes de dar um chute na cabeça, o que ele faz? Você começa a ler o seu adversário, você começa a entender o jogo dele, o corpo fala. Então, se o treinamento do Borrachinha foi feito dessa forma que ele falou, a gente fica mais até feliz, mais tranquilo, para que ele possa aplicar isso na hora que o octógono, que a porta do octógono fechar. Agora, se ficar numa luta mais cadenciada, de golpes singulares, a situação dele fica muito complicada, porque o Strickland tem um jeito muito peculiar e eficiente de lutar. Essa vai ser uma parada que o nosso Borrachinha vai ter que entender. Mudar a característica do jogo é vital, é fundamental para buscar essa vitória diante do perigoso, do sempre violento, parte para cima, agressivo, acho que esse é o melhor termo, agressivo, Sean Strickland. Só que é o seguinte, tem umas estatísticas bem peculiares do mundo do MMA e do mundo do esporte. Essa, galera, vai ser a 10ª luta do Borrachinha no UFC e o 8º evento numerado que ele vai participar. Mas olha só, se você somar o UFC numerado mais Borrachinha, o resultado é uma zica daquelas. Quer saber qual zica é essa que eu tô falando? Se liga. UFC 302 marca o retorno de outro brasileiro ao octógono. Ele é polêmico, divide opiniões. Muita gente não gosta das, digamos, brincadeiras que ele faz. Goste você ou não, Paulo Borrachinha é sim uma estrela do Ultimate. A essa altura do campeonato, você deve estar sabendo que Paulo Borrachinha enfrenta o ex-campeão Sean Strickland no evento co-principal do UFC 302, no dia 1º de junho. Acontece que o Borrachinha é o protagonista de uma escrita surreal. Atenção! Em todos os eventos que Borrachinha lutou, nunca um campeão defendeu seu cinturão com sucesso. Não acredita? Conta comigo! UFC 212, vitória de Max Holloway para cima de José Aldo, no Rio de Janeiro, e novo campeão dos penas. Max Bliss Holloway! UFC 217, vitória de Jorge Sampierre para cima de Michael Bisping, e novo campeão dos médios. UFC 226, vitória de Daniel Cormier para cima de Stipe Miocic, valendo o cinturão dos pesados.
exactly what you gotta do. Oh, he hurt! UFC 241, troco de Miocic pra cima de Cormier, que perdeu seu cinturão. Sentiu a mão direita, balançou Cormier, vem com tudo pra cima, vai terminar. Uau. Na trocação franca, fim de papo, fim de papo, fim de luta. UFC 278, chute ouvido ao redor do planeta. Leon Edwards chocou o mundo ao nocautear Kamaru Usman. Oh! E mais recentemente, o UFC 298, nocaute de Ilia Topuria pra cima de Alexander Volkanovski. Caminho pro Volk acabar esse jogo. Opa! Vai ficar! Meu Deus! El Matador! Ilia Topuria comete o crime e decreta o fim de uma era! Agora você deve estar se perguntando, tá bom, mas o que isso tem a ver com o UFC 302? E eu te respondo, no Ultimate há 14 anos, o veterano Dustin Poirier tem aquela que é provavelmente sua última chance de capturar o cinturão. Seu adversário? O russo Islam Makhachev, dono da maior sequência invicta do UFC, com 13 vitórias e primeiro colocado no ranking peso por peso do Ultimate. É, qualquer ajuda é bem-vinda nesse caso. Eu sei que a religião do Makhachev é muçulmano, mas acho que ele pode tentar pegar aquelas arrudas e buscar uma proteção. Que zica, como é que é a parada, ô Carlão? Urubu rachinha, é isso? Urubu rachinha. Meu irmão, os campeões, quando olha o card completo... Não, borrachinha não, borrachinha não. É urubu rachinha, ó. Ele paira ali por cima e dá zica pros campeões. Brincadeiras à parte, mas é uma coincidência incrível, né? Exato. É realmente uma coincidência incrível. Onde, toda vez que ele luta, é num card onde numerado, né? Que tem uma disputa de cinturão. O desafiante vence. Será que teremos Dustin Poirier? Eu, se eu cinturão, fosse o Makhachev, olha só, começaria a buscar minha proteção para essa parada, hein? Vamos falar de mais brasileiros que estarão nessa super noite. São 5 no total, né? A gente já falou do Borrachinha. O Brasil também vai ser representado por um baiano showman casca-grossa. Tô falando de Jailton Malhadinho, que retorna ao octógono do UFC após perder a invencibilidade. Vai tendo domínio alucinante. O Jailton Malhadinho. E tá ali, mão esquerda. Vai terminar. Fim de papo, fim de luta. Foi um início de trajetória arrasador dentro da maior organização de MMA do planeta. Contando a passagem pelo Dana White Contender Series, Malhadinho vinha de 7 vitórias. 6 por via rápida e uma por decisão unânime. Atropelando gigantes e subindo no ranking peso pesado do UFC. Vai rodar, se não bater vai dormir, se não bater vai dormir, se não bater vai dormir, bateu, já era! Tô muito feliz por estar lutando no UFC, né, realizando um sonho, e um card principal desse, melhor ainda, nessa luta principal. Mas em sua última luta, Jailton Almeida viu essa invencibilidade chegar ao fim. Diante de Curtis Blaydes, o brasileiro começou bem o duelo, mas ao entrar em uma tentativa de queda no segundo round, acabou nocauteado. Estou muito tranquilo sobre isso aí, né? Na verdade, o nosso trabalho te vive disso, né? Vitória e derrota, né? Que pena com sua derrota, mas isso aí é como aprendizado. Neste sábado, Malhadinho volta ao octógono para enfrentar o moldavo, 13º do ranking peso pesado, Alexander Romanov. Ele é da luta agarrada, né, da greco-romana. Ele é um cara que sempre busca ali a aproximação para poder agarrar na cintura ali, conseguir derrubar, conseguir ficar por cima ali, controlando. Eu sou um cara, se ele der mole, eu posso raspar, né, e finalizar ele na hora que eu cair. Ou ele não conseguir me derrubar, né, tá ali mantendo a distância ali, né, que eu sou um pouco maior que ele, né, envergadura, altura também. O que a torcida brasileira espera é que seja mais um momento de superação na vida de Jailton Almeida. Que o baiano, bom de porrada, entre no octógono e dê mais um show. Pela minha história de vida, não era nem por estar aqui hoje. Vocês sabem meio que eu perdi um irmão, né? Na criminalidade, era por estar também junto na criminalidade aí, mas eu preferi outros caminhos. Então, tá só em estar aqui hoje, vivendo esse momento aqui, é muito especial para mim.
Alô Bahia, alô Brasil, o homem quer fazer história. Lá em Salvador, lá na Bahia, a galera sabe da minha guerra, né? E sabia que eu era um cara que tinha um sonho pra poder seguir, e hoje eu tô vivendo esse sonho aqui, que tá no UFC. Eu lembro quando acompanhei a luta dele no UFC Rio do ano passado, e a maneira incontestável, né, cara, como ele venceu o seu adversário, e ali eu falava, tá nascendo um cara que vai fazer história, uma história muito bonita dentro do UFC. Não só por ser um grande lutador, mas por muito do que a gente já acompanhava naquele momento da evolução do Malhadinho. A última derrota do Malhadinho, antes dessa sequência maravilhosa de 6 vitórias consecutivas, foi pro Curtis Blaydes, né? A última derrota havia sido em 2018, e aí vence 6 e aí perde agora pro Curtis Blaydes. Depois de tanto tempo sem perder, Carlão, será que isso pode afetar a performance do brasileiro? Porque eu acho muito legal o que o texto destaca na matéria. Foi um vacilo, porque ele vai para o seu jogo muito mais forte e técnico, que é o jiu-jitsu, que é o jogo da luta agarrada. Só que ali ele deixa a lateral da cabeça um prato cheio para o Curtis Blaydes, que tem uma mão pesadíssima, entrar. Isso pode mexer com a cabeça do Jailton Malhadinho? É, são dois aspectos, Ivan. Um erro técnico, mas também o Curtis Blaydes entendeu o jogo. No primeiro round, ele entendeu a força, ele se defendeu, ele não deu espaço para o Malhadinho progredir no solo. E no segundo round, ele entendeu como poderia defender, usou ali bem um trabalho de quadril, matou o jogo, obrigou o Malhadinho a deixar a cabeça exposta. Então, também tem o outro lado, né, os méritos do Curtis Blaydes. Experiente, inteligente, um wrestler de alto nível, conseguiu neutralizar o jogo do brasileiro. Ok? Então, diante disso, é importante que o Malhadinho tenha aprendido ali outros caminhos para derrubar, outros caminhos para emplacar, para colocar o seu jogo em prática. É uma luta boa para o Malhadinho. O Romanov tem um jogo bom para o Malhadinho. É um cara forte, mas não é um cara que fisicamente que tem uma boa endurance, ou seja, um ótimo condicionamento. Então, um cara que se o Malhadinho colocar pressão contínua, tende a cansar. É um cara que tem o jogo mais forte, aonde o Malhadinho é muito bom, que é na luta agarrada. É um cara que talvez no início traga um pouco de dificuldade para derrubar, mas o Malhadinho já falou, eu tenho mais envergadura, ou seja, ele pode trabalhar chutes, socos, retos, em linha, para obrigar o Romanov a se aproximar e aí ele conseguir derrubar o Romanov ficando por cima. Enfim, é um jogo que casa bem para o brasileiro, eu acho que o Malhadinho é o favorito, tem mais ferramentas no estojo e mais condições de vencer. E até mesmo buscando uma finalização ou um nocaute técnico. É uma luta boa para ele se recuperar. Bora conferir então, até no que o Carlão está destacando diante do adversário, tem também uma parada muito interessante que é a disputa pela liderança, até pela chance de cinturão no ranking dos pesadões. É um ranking que está muito equilibrado, até o próprio Malhadinho falou numa entrevista essa semana. Então nós temos o detentor do cinturão, que é o John Jones, Aspinall comandando hoje ao campeão interino, Gane, Pavlovich, Blaydes, Volkov, Miotic, e aí na sétima posição chega o Jailton Malhadinho, depois Tibura, Spivak e Lewis, fechando o top 10. Uma vitória diante do Romanov. Coloque em que patamar o Malhadinho para sonhar com o cinturão? Acho muito difícil ele ganhar, por exemplo, mesmo que seja uma vitória gigantesca para o Romanov, já ter uma chance de disputar cinturão com Aspinall ou com John Jones. Mas eu queria a tua ótica, a tua análise aqui, quando a gente acompanha aqui no nosso telão o ranking que você curtiu aí em casa. Como que você acha que o Jailton sai se ele conseguir uma vitória diante do Romanov? Ele se mantém no lugar onde está. Na sétima posição. Porque o Romanov não está ranqueado, né? Sim. Ele está entre os 10 melhores. Então, é uma luta de manutenção de posição. Ele não pode perder, porque ele vai descer e o Romanov vai tomar o lugar dele. Né? Então, é uma luta que ele tem que vencer para se manter. Por quê? Os adversários acima dele vão lutar nos próximos meses, irão lutar. Então, aí a gente vai entender como é que vai ficar essa dança das cadeiras, os posicionamentos. Então, o importante para o Malhadinho é nem pensar em ranking. É lutar e vencer para se manter ali na posição que ele se encontra. Porque uma derrota seria muito ruim para ele numa possível tentativa de disputa. Ele é jovem, é um garoto que tem um longo futuro pela frente, mas derrotas são ruins. Ainda mais que o peso pesado vive um bom momento, com bons talentos. Então isso pode empurrar ele para baixo. Então o mais importante para o Malhadinho
é vencer e se manter na posição que ele se encontra no ranking. Que é aquela parada, se mantém na sétima posição, se mantém num bom ranqueamento, e aí com mais uma ou duas vitórias, aí uma espera sequência pra aí. Ver o que tá acontecendo na frente. Exato. Vai todo mundo lutar logo na frente. Todo mundo da categoria vai lutar. O Cassie Blade vai disputar o interino contra o Tom Aspinall, o Ciryl Gane vai lutar na França, o Pavlovich vai lutar, todo mundo vai lutar ali. Então, e aí ele espera com mais calma, vai ganhar, espera e vê como é que vai ficar a dança das cadeiras. Para a sequência de luta, que aí, para a sequência de jornada, que aí pode ser uma grande chance do Jailton disputar o cinturão. Quem também luta e abre o card principal deste sábado é o brasileiro Eliseu Capoeira. Com apenas uma derrota desde 2020, o capoeira encara Rand Brown em uma luta que promete trocação franca do começo ao fim. O Eliseu é chovendo molhado, né, Carlão? É um cara que tem muita história, um dos lutadores mais experientes na divisão dos meio-médios. É a 15ª luta dele dentro da organização. Luta boa para os fãs, né, Carlão? Porque são dois caras experientes que gostam da trocação e que buscam o nocaute sempre. É grande a chance do capoeira continuar nessa boa sequência, Carlão? Sim, capoeira são 10 vitórias, 3 derrotas e um empate ou no conta? Se não me engano, um empate. E um empate. Então, é um cara que tem uma boa trajetória na organização. Eu digo, esse cartel dentro do UFC, né? É um cara que tem uma boa trajetória dentro da organização. Né? Ninguém consegue emplacar 15 lutas, sendo que 10 vitórias nessa organização, nessa categoria, uma categoria tão disputada. Então, realmente, o capoeira é um cara de muita qualidade que propõe luta. Do outro lado, o adversário dele, o Randy Brown, também é um cara agressivo, que tem uma boa experiência na organização, é um cara que já obteve boas vitórias, um cara muito comprido, é um cara difícil de aproximar, a envergadura dele é muito boa, ele é bom em pé, ele tem um bom chão também, mas o capoeira é um cara bem sólido, o capoeira é um cara com muita qualidade. Eu acho que o capoeira tem condições de vencer. É uma das lutas mais equilibradas ali. Se o Randy Brown vencer, não é nenhuma surpresa. Se o capoeira vencer, não é nenhuma surpresa. É uma luta muito equilibrada. Há um equilíbrio real entre eles. É tudo uma questão de duelo tático. Quem vai se impor taticamente na frente do outro? Se o capoeira abrir brechas, o Randy Brown vai usar joelhadas, vai usar envergadura, vai trazer dano para ele. Agora, se o capoeira for inteligente, usar velocidade na aproximação para encurtar a distância, não ficar ali recebendo jabs ou golpes frontais, já que o seu adversário tem uma boa envergadura bem grande, o capoeira pode derrubar, inclusive, acertar uma boa mão, derrubar e liquidar a fatura. Então, é uma luta equilibrada, bem equilibrada, talvez é a luta mais equilibrada assim, que eu posso ver no card em relação aos brasileiros. É uma luta muito, muito parecida ali. Difícil um prognóstico em relação a esse confronto. E a gente lembrava, né, só do cartel total, já somando as lutas do UFC, 24 vitórias, 7 derrotas e um empate tem o nosso Eliseu Capoeira. Outro brazuca que também vai estar dentro do 302 e também, claro, com a nossa torcida, César Almeida, que foi contratado pelo UFC através do Contender Series. Em abril, fez a sua estreia no Ultimate e venceu por nocaute. Menos de 2 meses depois, ele volta ao octógono mais famoso do planeta, dessa vez para encarar Roman Kopylov, um russo nocauteador. Putz, o convite pro UFC foi no momento. Foi bem complicado, assim, porque meio que já tinha falado, só que eu não sabia com quem era que eu ia lutar. E aí o Pedro me ligou, pô, César, e aí, como você tá? Você vai lutar com ele? Eu, pô, vou lutar com ele, como você tá sabendo, Pedro? Então, é com o Lucas. Não podia desistir da luta, porque, pô, já tava com 35 anos, talvez era a minha última chance, então. A gente teve que lutar entre amigos ali, tipo, um treinou pra bater no outro. Foi um momento, fiquei feliz por mim, mas assim, eu vi o Lucas começando, o Lucas viu minha primeira luta de MMA, a gente treinava junto, então eu tenho um carinho imenso por ele. E ele é novo, ele vai chegar, eu tenho certeza disso, é um moleque muito bom. Mas aí, aconteceu, a gente teve que lutar e foi, putz, bem difícil ali no corner, fazer o que é a profissão, né, não tem jeito. Eu já ia lutar com o Dylan no LFA, e aí como teve o contender a gente não lutou, eu tive que sair do LFA pra lutar o contender, e a luta era com o Josh Frame,
E ele pegou a luta, falou algumas coisas antes da luta, falou que ia botar pra baixo, ia me amassar, ia finalizar eu, ia botar pra cansar, eu já era velho e tal. E na luta, tipo, ele tentou, eu consegui me defender, ficar bem ali. E aí eu ainda falei, pô, ele vai tentar botar pra baixo, fazer pressão ali na grade, em algum momento a gente vai ficar brigando ali. E eu vou nocautear ele no segundo round e tal. E, pô, e aconteceu. Foi bom, pô, estrear já com bônus, isso daí dá uma moral. E dois dias depois já agendaram outra luta, já fiquei por aqui, já emendei o camp. Pô, o Koplov é um striker, e ele tem o wrestling, tem o jiu-jitsu, ele é oriundo do sambo. A gente tem que tomar muito cuidado ali, que pode ser que ele queira trazer uma surpresa. Mas é um strike nato, tem outro, né? E tem um chute muito bom, tem uma mão rápida, então vai ser uma troca de estilos ali, porque eu sou um cara mais, um pouco de menos volume, mas mais certeiro. Inclusive saiu de estatística, ela tava olhando. Ele tem mais golpe, mas eu tenho mais acertos do que ele. Então vai ser uma luta boa, muito técnica, acredito. E os mínimos detalhes ali vão fazer a diferença, a gente já trabalhando em cima deles, né? Fala galera, César Almeida, vou fazer minha segunda luta no UFC 302, main event Makachev, main event Strickland e Paulo Borrachinha. A minha luta é uma das lutas muito esperadas nesse evento, César vs Koplov, então você não pode ficar fora dessa. Cola no Fight Pass e vem assistir esse evento numerado top que vai ser. Eu tenho, Carlão, um carinho especial para os lutadores que eu vi trilhando a carreira. Narrei eventos dele quando ele ainda lutava no kickboxing, né? Aliás, das três lutas que ele teve contra o Poatan, uma delas ele venceu. Mas a parada agora é outra, é o UFC, a prateleira mais alta. Muito ansioso pela expectativa de uma boa apresentação do nosso César Almeida? É, ele resumiu bem ali no VT, né? Explicando que são dois caras que têm a predileção pela trocação, né? Em estilos diferentes. E vai ser uma luta bem equilibrada, de bom nível, e a tendência natural que haja nocaute. Exatamente, a expectativa é grande para que a gente tenha um nocaute. Boa sorte ao nosso Cezinho Almeida. Lembra daquele atleta que ganhou o bônus do Dana White após tomar uma mordida? É, no duelo entre brasileiros, inclusive. Então, o brasileiro André Mascotti abre o card do UFC 302 neste sábado. Ele vai para sua segunda luta na organização, depois de protagonizar uma das cenas mais bizarras da história do Ultimate. Mas bora conhecer a história, a trajetória do baiano, que vai muito além dessa mordida. Viva Eu tô pronto, eu cheguei! A sensação de ser contratado pelo Contender Series foi muito bom. É, me deu uma motivação a mais, me fez evoluir mais, por conta que é a seletiva mais difícil do mundo, que você tem que lutar, vencer e convencer, não é só lutar e vencer. Então, foi meu primeiro contato ali com o UFC, poder ter, ver aquela estrutura toda que oferece para o UFC. Então, eu fiquei muito empolgado. O Contender Series, para mim, foi uma maior experiência da minha vida. André Lima! Minha estreia no UFC foi com o Igor Severino, que é um adversário que vinha invicto, né? Então, mais ou menos as mesmas palavras que o Dana falou pra mim, falou pra ele. Lutamos em edição próxima. Ele lutou uma antes, eu lutei uma depois. E apesar de eu ter tomado a mordida, o primeiro round eu tava vencendo bem. Eu já tinha quase nocauteado ele com a flash down. Então, consegui fazer uma estreia excelente. Consegui mostrar um pouco ali. Foi uma estreia com o pé direito, mesmo acontecendo isso. E tô empolgado pra próxima. And still undefeated, André Mascotti! Na verdade, a tatuagem foi ideia do meu empresário. É, meu empresário, meu patrocinador, Michel, falou, mano, vamos fazer a tatuagem para deixar esse momento registrado. Eu tava todo machucado, tava com o cotovelo lesionado. Aí, insistindo, ele falou, não, vamos fazer a tatuagem. Um amigo nosso, o Renato, já até pagou. Eu falei, ah, então vamos lá. Aí eu fui lá fazer a tatuagem. Aí, nisso que eu tava fazendo a tatuagem, eu falei, ah, vou abrir uma live. Quando eu abri a live já começou a bombar. E muita gente entrando, muita gente entrando. E a live teve até 200 mil visualizações. E a galera entrando, comentando, um monte de página postando tudo e eu acompanhando na live, eu tatuando. E o Luquinhas pegou e falou que chegou no Dana. E em poucos minutos o Dana postou e falou, eu amo esse garoto, eu ia dar 25k pra ele, agora eu vou dar 50. Então eu fiquei muito feliz, porque eu não queria fazer a tatuagem. Depois que eu fiz a tatuagem, eu ganhei 50k de bônus e o reconhecimento com o chefe me seguiu até no Instagram, então eu fiquei felizão. Ah, vai ser muito boa, eu acredito que vai ser estilo Max Holloway Gate.
É uma luta muito empolgante, onde os dois procuram a trocação o tempo inteiro. E no final eu espero ser o Max Holloway, meter um nocautezão e que a galera fique doida. O nocaute, meu. Se for finalização, vai ser o que eu tô devendo pro meu mestre, mas se você olhar nas minhas lutas desde o kickbox, eu tenho mais nocaute, eu acho que é meu 26 nocaute que eu tenho entre kickbox, Muay Thai e MMA, então ele não tem a arte do nocaute, eu tenho a arte do nocaute. Como o Dana falou, eu tenho tudo para ser um campeão mundial, campeão da categoria, e eu vim aqui para isso. Foram anos trabalhando para chegar até aqui. Fala, galera do UFC Brasil, eu quero mandar um abraço para todos, pedir a energia de todos e torcida para a minha próxima luta. Estou muito empolgado, bem treinado, vou mostrar um show para vocês. Então, espero que vocês todos assistam. Vocês vão se divertir comigo lutando, vocês vão curtir. Então, não perca, vai ser um show à parte. Boa sorte, o André Mascotti. Tem brasileiro, né, que abre os trabalhos lá em Nova Jersey. O André Mascotti, como a gente destacou, retornando ao octógono 2 meses após uma das lutas mais esquisitas do UFC. Claro, Carlão, que o assunto da mordida tomou conta de tudo e não poderia ser diferente. Até o próprio Dana chegou a postar nas redes sociais dele. Mas, Carlão, o que o Mascotti pode oferecer nessa forte divisão dos moscas, também muito equilibrada, aliás... Tem muito brasileiro bom que já foi campeão na divisão dos moscas, né? O Mascotti é um bom lutador, ele é muito conhecido pelo kickboxing, né? Porque ele disputou em alto nível essa modalidade, kickboxing, Muay Thai, aqui no Brasil. Não tem experiência internacional, mas ele disputou muitos campeonatos de kickboxing, Muay Thai aqui no Brasil. Mas ele também tem um bom chão, ele tem um bom nível na luta agarrada, ele sabe trabalhar bem no chão, sabe controlar, então é um lutador completo. É jovem, está motivado, então é um bom prospecto brasileiro na categoria dos moscas. É uma luta após a outra, né? Ainda está cedo para a gente prever o futuro dele. Então o objetivo dele agora é vencer suas lutas e convencer para galgar passos mais largos dentro da divisão. O mais importante ele conseguiu, que é o olhar do Dana. Então se ele corresponder, com certeza ele vai ter uma trajetória bem mais rápida que muitos outros. Vai fundo, Mascotti, vai fundo nessa! A gente dá uma rápida pausa no MMA para falar sobre um tema que merece muito destaque. No fim de abril, você sabe, temporais e enchentes deixaram o Rio Grande do Sul literalmente debaixo d'água, né? Mais de 2 milhões de pessoas foram afetadas pelas fortes chuvas do estado. 2 milhões de pessoas afetadas pelas fortes chuvas do estado. E através da campanha a Band Abraça o Rio Grande do Sul, aliás, uma linda campanha da Band com a CUFA, a Band, que já está nesse apoio, já ajudou a Bahia também numa linda campanha anterior e agora está nessa campanha de apoio ao Rio Grande do Sul, as vítimas, né, da maior catástrofe natural do estado. Eu convido você para que participe, porque toda ajuda, gente, é importante nesse momento. Então, faça parte da campanha, está aqui o QR Code na tela para você interagir, participar conosco. E Carlão, falando dessas campanhas bonitas, como a Band, a CUFA, Abraçando o Rio Grande, Michel Pereira também esteve no Rio Grande do Sul. O nosso Minotauro também esteve lá presente para auxiliar, para amparar. Que ideia e que ação muito legal, ação que a gente tem que valorizar do nosso Minotauro, ajudando nesse trabalho de auxílio ao querido povo gaúcho. Com certeza, né? Acho que toda a comunidade da luta se comoveu, se uniu. Montamos um grupo no WhatsApp com mais de 300 professores, atletas, todo mundo se unindo ali, Minotauro fazendo parte ali, recolhendo donativos, a galera se ajudando, né, em todo o Brasil, mandando dinheiro, fazendo seminários. Tivemos seminários não só no Brasil, tivemos seminários fora do Brasil também, de atletas, até o Gilbert Durinho, entre outros, fazendo seminário, arrecadando dinheiro. O Minotauro foi até o Rio Grande do Sul levar os mantimentos recolhidos, né, conseguiram os donativos, foi lá levar os donativos junto com uma equipe, com uma galera, para apoiar, para trabalhar, para ajudar. Então, realmente, a comunidade da luta se uniu, a comunidade da luta se comoveu com essa situação terrível, terrível, que aconteceu no Rio Grande do Sul e continua agindo. Teremos outros seminários aqui em São Paulo, no Rio de Janeiro, fora do Brasil, porque os donativos chegaram, a ajuda chegou e agora é o momento de reconstrução. Então, se você tem condições, né, de apoiar, doa aí, tá o QR Code aí, tá as informações aqui da Band. Sim. Doe, faça a sua parte.
Ah, mas eu não tenho muito dinheiro, tenho R$5, amigo, ajuda. Ajuda porque de grão em grão, a minha mãe já disse, de grão em grão a galinha enche o papo. Então a gente vai devagarinho ajudando, cada um dando um pouquinho, é um engradado de água, é roupas, enfim, cara, a gente tem que voltar, fazer com que o povo do Rio Grande do Sul tenha aquele aconchego, aquela proteção, aquele abraço que só o brasileiro sabe dar nesse momento de dor. Perfeito, Carlão, foi preciso nessa. Todo auxílio, toda ajuda é importante, gente. Se você puder doar na ação da Band com a CUFA, se você puder doar uma roupa que você usa, roupa boa, tá, gente? Roupa boa, calçado, alimento, água, é muito importante nesse momento para a gente ajudar que o Rio Grande do Sul se reconstrua. Momento de reerguer o povo gaúcho, o povo do Rio Grande do Sul. Carlão! Nosso melhor deve ser, cara, tudo que é bom dura pouco, né? Já fica por acabou. Aqui, Carlão. Uma honra estar contigo, parceiro. Muito obrigado, Ivan Bruno, por estar aqui mais uma vez no Melhor do UFC. E vocês fiquem ligados, porque amanhã é sábado, né? É, rapaz. Sábado é dia de UFC. Sabadão, UFC 302. Que a gente pode esperar, hein, galera? Grande abraço a todos. Claro, na semana que vem, já de volta com a nossa Mirelle Muschella. Vamos falar tudo do que rolou no UFC 302 e, claro, todas as notícias principais do mundo das lutas, do mundo do UFC. Grande abraço, galera. Valeu. Tchau.